trauma de se entregar porque sofreu. Ele é ele, eu sou eu. Ele é ele, eu sou eu. E se deixar eu te amar, não vou dizer adeus. Ele é inteira pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. É que tá na cara, né? E ela dispensa baladas, amigas pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. Do tipo NASA saindo da atmosfera. Tem turbina nessa raba e agora ninguém me aperta. Sinto modo tubo, que é sentada de outro mundo. Aperta, sinto modo tubo, senta, senta, senta. E aí, qual vai ser? Agora tu vai ter que escolher. Ou eu ou a cachaça, se decide beber. E aí, qual vai ser? Agora você vai ter que escolher. Ou eu ou a cachaça, se decide beber. Mas você tem duas opções: amor ou um litrão. Quer ser feliz ao meu lado ou viver na solidão? Que eu vou correndo te encontrar. Só basta você me ligar. Que eu vou correndo te encontrar. O golpe tá aí, cai quem quer. O golpe tá aí, cai quem quer. Se ele fala o que te ama, não se ilude, quer me quer. Se ele fala o que te ama, não se ilude, quer me quer. O golpe tá aí, cai quem quer. O golpe tá aí, cai quem quer. Se ele fala que te ama, não se ilude, quer me quer. Se ele fala que te ama, não se ilude, quer me quer. O golpe tá aí, só cai quem tropeça. Gostou? Dá replay. Ah, entrei. Como você agora, é muito perfeccionista. Só uma coisa. Quando a gente estiver cantando, uma coisa que eu acho, vamos dar uma segurada na empolgação. É, eu acho que tá todo mundo muito tipo. A gente pode fazer isso, mas eu acho que quando a gente for cantar, a gente pode ficar tipo. Mas quando eles estão cantando, a gente dança. A gente fica tipo. Não, mas tá, eles tá, tipo, tá tipo. Tá você me ligar! Aí eu penso assim.